aqui está um lanche de chá a ser destruído à fisga, em slow motion. Yeah, bom vídeo, Maria, bom vídeo. Os meus gostos em vídeos da net não precisam de tanta produção. Repara só, aqui vai um rechonchudinho a cair. Acho que vou deixar que sejas tu a explicar isso ao pessoal da moda, não tem tamanho. Entretanto, este puto produz melhores beats de hip-hop que vocês. Sem dúvida, o pai desta criança não precisa de sintetizadores, pois já tem um ao vivo e a cores em casa. Isto é tudo muito bonito, Maria. Mas o que eu gostava mesmo de voltar a ver era o gordinho a cair outra vez. Não. Sabes qual é que é o problema? Esse vídeo não tem classe. Vê-te. Estás a ver? Classe! Estas foram as cenas que encontramos na internet.